meus amigos, muito obrigado. Estamos começando o seu quadro musical. Estamos começando esse quadro musical muito movimentado. Músicas do passado, músicas que vocês gostam de ouvir e que nós gostamos também de buscar no passado. Canções que marcaram época, canções que marcaram gerações. Vamos ouvir mais uma música. Vamos relembrar mais um artista que imortalizou seu nome na história. Vamos ver qual vai ser a próxima canção. Vamos ver qual vai ser o artista que vai brilhar aqui no nosso quadro musical. Acompanhe a próxima exibição. Atenção, gatões! Agora é hora dos gatões. Cheguem perto da televisão. Aí vem uma mulher para no homem nenhum botar defeito. E vem Perla! Vem Perla! Trazida pela Yara. Traz ela, Perla. Vem comigo no meu barco azul, vou te levar pra navegar nos rios da Babilônia. Vou mostrar as coisas que tem lá, eu vou te dar o meu amor. Imperial, os embalos de sábado à noite pela rede Tupi de televisão. O Brasil inteiro ligado ao som da discoteca. Bem, meus amigos, e voltamos em uma próxima oportunidade e voltaremos logo com mais um quadro musical. Aguardem a nossa próxima exibição.